Imagine Brasil 2018 selecionou mais três talentos para a grande decisão. Isso mesmo, a segunda semifinal foi em Santos, no litoral paulista. Veja. Os acordes do rock, junto com os tons da MPB, com passagem pelo erudito. Uma mistura de sons e ritmos na semifinal do Imagine Brasil 2018, competição internacional entre talentos da música com idades entre 13 e 21 anos. O palco escolhido foi o Teatro Guarani, em Santos. A quarta edição do evento acontece no Brasil através do Projeto Guri, o maior programa sociocultural do país. Ele possibilita bandas de diversos estilos, né, se encontrarem num mesmo espaço, né, e compartilharem a música e a experiência. Então, não é apenas um festival competitivo, o caráter competitivo não é o mais importante. O mais importante para a gente é a convivência entre esses grupos. Eles acabam se reencontrando depois daqueles que passam para a final e a gente vê que uns torcem pelos outros, eles estabelecem relações fortes, né? No palco, 10 jovens artistas entre solos e bandas disputam 3 vagas para a grande final. Novas vozes e sons, cada um ao seu estilo. Na plateia, a torcida de pais, amigos e parentes para cada apresentação. Enquanto uns curtiam cada nota, outros observavam os detalhes ainda mais atentos. São os jurados, responsáveis por avaliar os participantes e dar a chance de seguir sonhando no Imagine. Muita qualidade musical a gente viu nesse palco hoje. É uma alegria ver a juventude fazendo a sua música com muita personalidade, identidade, né? Você vê que eles falam depois sobre sua música com muito, muito empenho e originalidade. Então é bonito de ver. Ao todo são 4 semifinais que vão escolher 12 participantes para integrarem a grande decisão em São Paulo. E quem vencer a final vai poder representar o Brasil ano que vem no Imagine Internacional na Europa. Sendo um festival que acontece em diversos países, a coisa interessante é que o vencedor da edição brasileira pode concorrer no ano que vem no Imagine Internacional com outras bandas de normalmente outros 8, 9 países. E depois de uma noite recheada de sons, a decisão anuncia os vencedores. Brolo Gonzalez, Duo Memórias e Entalpia voltarão aos palcos dia 2 de dezembro, agora na capital do estado. E a expectativa já começou. Sempre que o sentimento é aquele gostinho de emoção, felicidade, prazer e alegria de estar podendo levar adiante o meu trabalho. A gente está muito enérgico, a gente está muito feliz e também cheio de esperanças por dentro, né? Afinal de contas, como a música pra gente tem um teor muito forte e que o amor está sendo disseminado por aqui de alguma forma. Legal. E a próxima semifinal do Festival Imagine Brasil será no dia 10 de novembro em Limeira. A grande final está marcada para o dia 2 de dezembro em São Paulo.